Fala galera do YouTube. E aí, mano, firmeza total? Brincadeira. Fala galera do YouTube, beleza? Então hoje vai ser o desafio: separar o ventilador com a língua. Então, aqui, ó. Nossa, velho, foi tão rápido assim. Aqui, de novo. Eu vou aqui agora. Aqui. Tão fácil, velho. Isso aqui doía. Mano, eles não estão nem vendo tu parando. Oi? Eles não estão nem vendo tu parando o negócio com a língua. Não, bota assim do teu lado, bora. Aqui. Foi meu irmão aí. É, isso. É, acabou. Nossa. Não. Pronto, consegui. Meu irmão tá jogando o LOLzinho aqui dele. Depois eu vou jogar na minha conta. Nunca sei do que, né? Então, vou deixar o link da descrição do canal Criaturas de Preto. Você se inscreve lá para dar uma forcinha a eles. Inscreva-se no meu canal também. Deixe seu like. Tchau.